Oi pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje nós vamos aprender a fazer macarons. Para começar, nós vamos usar 150 gramas de açúcar com 100 gramas de claras de ovos. Nós vamos misturar isso tudo em um recipiente que possa ir ao micro-ondas. Levamos ao micro-ondas de 10 em 10 segundos até que a gente pegue na clara e não tenha mais nenhum grãozinho de açúcar. Aí a gente leva para a batedeira até dar um ponto de merengue firme. Olha só. Agora vamos pegar 125 gramas de açúcar impalpável com 125 gramas de farinha de amêndoas. A gente vai peneirar bem. Depois de peneirar, a gente vai colocar corante em pó alimentício para tingir os nossos macarons. Logo em seguida, a gente mistura bastante. Depois é só colocar a nossa mistura, né? O nosso merengue que a gente bateu na batedeira e ir misturando isso muito bem por uns 3, 4 minutinhos. Vocês vão perceber que ele vai ficar nessa textura e aí ele vai se cortando, olha só, quando a gente coloca na colher e logo se mistura com o que tá ali embaixo. Esse é o ponto. Depois a gente pega um saco de confeiteiro, coloquei no copo para facilitar e despeja essa massa pra gente poder colocar na nossa forma. Corto a pontinha somente e já tá pronto. Agora aí eu tenho um tabuleiro com papel manteiga e eu vou apertando em movimento circular até tá num tamanho de uma moeda grande, vamos dizer assim. A gente bate e agora é só levar ao forno a 140 graus por em média 15 minutos, mas vale a pena ficar de olho porque cada forno é diferente. Depois de pronto, esperamos esfriar bem. Precisamos de um brigadeiro um pouquinho mais mole, olha só. Esse daí tá bem cremoso e agora a gente vai rechear. É só você pegar o seu macaron e colocar no meio dele. Olha só que suculento, gente. Isso fica uma delícia.